Peguei a gripa de um desalmado, mas tô bem, graças a Deus, né? Hoje eu quero falar um pouquinho sobre vitamina C. Vocês não reparam a voz não, porque a gripe tá de lascar, mas é assim mesmo. Hoje eu quero falar dessa vitamina C aqui, tá? A gente vai citar algumas coisas. Eu já tenho um vídeo de vitaminas no canal, eu vou deixar na descrição. Eu tenho um vídeo sobre atividade antioxidante, eu vou deixar na descrição. Sobre todas as vitaminas D, K2 e etc., vai estar na descrição aí também, tá bom? Hoje eu quero falar um pouquinho da importância da vitamina C, tá? O grande problema que a gente lembra da vitamina C quando a gente está gripado, né? E não deveria ser assim. A gente tem que tomar ela o ano inteiro, todos os momentos, tá? E eu quero falar algumas coisas importantes aqui. Talvez você não saiba sobre a vitamina C. Eu gosto de comprar ela em pastilhas como essa aqui, tá? Porque é fácil de tomar e é muito fácil de digerir também, tá? Já vou falar sobre isso também. Então, vamos lá pro vídeo aqui, não ficar muito longo. A vitamina C, ela tem essa fórmula aí que vocês estão vendo, é conhecida como ácido ascórbico. Ela é muito importante em diversas áreas do nosso organismo, tá? Eu não vou citar todas, vou citar as que é mais conhecida, mas ela tem muita importância no nosso organismo. A vitamina C, como você sabe, ela é encontrada na maioria dos produtos cítricos, né? Limão, laranja, mexerica, né? Ela é encontrada em pimentão, açaí, em várias frutas azedas que você tem aí, kiwi, morango, abacaxi, tudo tem vitamina C, tá? E, lógico, esse gosto azedo vem do ácido, né? Que é o ácido ascórbico. A gente tem algumas curiosidades da vitamina C. Tá? Ela faz parte, né, das vitaminas hidrossolúveis, ou seja, são solúveis em água, tá? E nós temos as vitaminas lipossolúveis que eu vou falar, eu falei no vídeo de vitaminas, está na descrição aí para vocês. A vitamina C, ela deve ser ingerida 90 miligramas para homem e 75 miligramas para mulher. O homem precisa de 90 miligramas dia, né? E a mulher precisa mais ou menos 75 miligramas dia. Então é uma quantidade bem pequena e toda vez que você ingere uma laranja, né? Toma suco de limão, açaí, você ingere muito mais do que isso, tá? CP, tem problema ingerir vitamina em excesso? Tem, sim, tá? Só que para você ingerir em excesso é muito grande a quantidade, quase você não vai conseguir atingir, tá? Qual o problema de ter excesso de vitamina? Chama-se hipervitaminose. Você pode dar, por exemplo, entre outras coisas, né, no caso da vitamina C, você pode dar diarreia, ok? Bom, a vitamina C, ela possui papel antioxidante, né? Eu tenho um vídeo sobre antioxidante, é melhor você assistir para você entender. Antioxidante é uma coisa muito importante e ele neutraliza os óxidos que a gente tem, os íons negativos ou positivos em excesso. Então você assiste aí, o vídeo está na descrição. Ela ajuda na manutenção dos vasos sanguíneos, né? Sabe aquela pessoa que tem vasos frágeis e qualquer coisa está rompendo, está dando aneurisma, né? Então, a vitamina C é ótima nesse sentido de deixar os vasos mais elásticos, mas ela também tem a função de reparação de tecidos, que é muito interessante. Ela previne contra escorbuto, que é uma doença que quase a gente não ouve falar, tá bom? Mas é muito interessante. A vitamina C, ela atua na absorção de ferro, então se você está preocupado com a quantidade de ferro aí que você tem no organismo, ela atua diretamente nessa questão e, logicamente, ela vai ajudar a sua hemoglobina, porque a hemoglobina tem uma parte de ferro lá também, como você já sabe. Então, a vitamina C tem esse papel de ajudar na absorção de ferro. Ela atua também no sistema imunológico, deixando o sistema imunológico mais resistente. E outra, né? Quando você está com uma virose, com uma gripe, né? Se você faz uso constante da vitamina C, ela te previne disso. E mesmo se você chegar a ter uma gripe, você vai ter ela bem amena do que você teria sem a vitamina C, tá? Então ela ajuda muito no combate das doenças retrovirais aí do seu organismo, principalmente a gripe.
Ela ajuda também no combate de diversos tipos de infecção. Então, como vocês podem ver, a vitamina C ela é muito importante. Só que tem um detalhe sobre a vitamina C. A vitamina C ela é absorvida lá no intestino delgado, na parte do íleon, tá? Que é uma parte do intestino mais afastada possível. Então, o problema de você ingerir vitamina C através de alimentos é que você precisa fazer a digestão para depois ser absorvido pelo intestino. No caso da pastilha aqui, só tem vitamina C, então não precisa quebrar, né? Ela vai ser diluída na água, né? Nos líquidos estomacais, e ela já vai direto para a absorção do intestino. E, logicamente, ela vai atuar muito mais rápido do que um alimento, mesmo porque ela tem uma concentração maior, tá? Eu fiz aí umas pequenas tomadas dessa vitamina C, né, para vocês, e aqui fala que em duas pastilhas, ó, dois comprimidos, ele vai ter aqui, ó, 500 miligramas de vitamina C, tá? Então, cada pastilha, né, pelo que eu tô entendendo, tem 250 miligramas. Na verdade, você precisa só de 90. Então, podia ter partido no meio a pastilha dessa, que era mais que suficiente, tá? Mas não tem problema tomar mais de 200 ou 500 miligramas, porque essa quantidade de vitamina C, ela não fica... essa quantidade excessiva de vitamina C, ela vai ser expelida pelo organismo, né? A água, sais minerais e vitaminas normalmente não sofrem digestão, tá? Então, algumas vitaminas sofrem digestão, mas a vitamina C muito pouco. Então, acaba que ela é excretada tudo aquilo que você sobra, tá? Se consumir em muito excesso mesmo, aí pode dar diarreia, tá bom? Então, CP, para terminar o vídeo, qual que é a vantagem dessa vitamina C? A vantagem é a praticidade, né? Então, você pega aqui, né, uma cápsulazinha dessa aqui, tá? Desse tamanhozinho a cápsula. E você põe na boca e deixa ela dissolver, tá? Ela tem um gostinho assim meio azedo, obviamente a vitamina C é ácido, né? Então, ela tem um gostinho mais azedo, lembra uma laranja, né? Docinha. Ela não tem glúten, ela não tem açúcar exagerado, tá? Então, é muito saudável. Então, para você que tá gripado, é muito recomendável. O ideal é você tomar vitamina C diariamente, não precisa ser cápsula, pode ser as frutas, né? Pode ser lá qualquer tipo de fruta que você quiser, até no brócolis tem vitamina C. Então, escolha aquele alimento que você mais gosta e use ele diariamente para ajudar a ter um organismo mais sarado e um organismo bem mais resistente às doenças, tá? Cara, é muito gostosinha, parece uma bala mesmo, muito boa, facinho de ingerir. E você vai ter um aliado muito grande no combate a outras doenças, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu já peço desculpa, minha voz está um pouco gripada. Fique com Deus, se inscreva no canal se não é inscrito. Deixa o like, valeu e fui, queridão!